toda a família. Das 5 da tarde às 9 da noite. Uma seleção das melhores produções, das mais emocionantes histórias. De segunda a sexta, o romance está no ar na Tarde de Amor. 5h15, momentos decisivos para Maria do Céu e Marco Duran. Por Teu Amor. Eu queria poder odiá-lo, mas eu não posso. 6h, a estrela Thalia canta e encanta na pele de Rosalinda. Tudo começou com um beijo. 6h07, o galã Fernando Colunga vive uma intensa paixão em Abraça-me Muito Forte. Está apaixonada por mim. De segunda a sábado, 6h08, as confusões de uma garotinha muito especial, Carinha de Anjo. Eu tive outra ideia fantástica. 8h30, a doce Mila na história que já é sucesso na televisão, Pícara Sonhadora. Eu acho que a noite de hoje já foi um sonho. Aqui só tem emoção. Aqui tem novelas para toda a família. SBT, o canal de novelas.